hoje aqui a vocês a como aumentar e diminuir o som do seu microfone. Primeiro, vamos aqui ó, em volume, clica com o botão direito em volume, vão em ajustar as propriedades de áudio, vão em áudio, gravação de som, vai sair. O meu tá no máximo. Vocês podem diminuir. Vocês podem diminuir. Aumentar. Se bem avançado. Pode tirar um baita de som aqui, Desmarca essa caixinha. E olha a minha voz como vai ficar. Ficou baixo. Mas se vocês clicar aqui no aumento de sensibilidade do microfone, vai ficar alto, que nem tá agora. Fecha. Fecha. Aqui é a produção, volume. Microfone. Aqui, aumenta, diminui. É isso aí, galera. Valeu e até a próxima.